Olá, tudo bem com você? Estes não têm sido dias fáceis, dias tranquilos. Temos realmente enfrentado uma situação muito complicada em todo o planeta por conta dessa pandemia causada pelo vírus, novo coronavírus. Temos visto amigos queridos sendo acometidos por essa doença. Tenho amigos médicos que estão aí na linha de frente e que neste momento estão sofrendo, internados, entubados, inclusive. Temos orado muito por essas pessoas para que Deus as proteja. Mas tem sido também tempos de introspecção, de muita reflexão. Temos visto pessoas tomando a decisão de conhecer mais a palavra de Deus, pessoas tomando a decisão de se aproximar mais de Deus por conta dessa situação que mostra, revela duramente a nossa fragilidade humana. Essa semana também marcou, teve um evento marcante também que foi bastante triste, que foi a perda de um grande apologeta cristão chamado Ravi Zacharias. É um autor, palestrante, um pensador a quem eu admiro muito e acompanho há muitos anos já. Ravi teve uma experiência muito interessante. Ele é indiano, estudou filosofia e enquanto ele estudava filosofia, ele teve contato com outro autor, outro filósofo chamado Albert Camus, ou Camus. E lendo esse autor, que é bastante negativista, por sinal, bastante pessimista, ele Ravi concluiu que a filosofia nos leva a uma encruzilhada, saber se a vida vale a pena ou não. E pensando em sua vida, em sua realidade, Ravi Zacharias decidiu-se pelo suicídio. Ele tentou então tirar a própria vida, tentou se suicidar, acabou indo parar no hospital e lá, graças a Deus, teve contato com a Bíblia Sagrada. Não tinha muito o que fazer por ali. Enquanto se recuperava da tentativa de suicídio, Zacharias começou a ler a Bíblia. E ali ele diz que encontrou finalmente a verdade que procurava, o sentido para sua vida. E tudo então mudou completamente. Ravi se tornou, como eu disse, um palestrante de renome, um grande defensor da fé cristã, ou seja, um grande apologista ou apologeta cristão. Escreveu muitos bons livros sobre esse tema e outros. E tem sido apreciado por muitas pessoas pela sua sensibilidade. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, inclusive, o link para um texto que eu publiquei em meu blog outraleitura.com.br, que foi escrito pelo meu amigo, doutor em cosmologia, físico, Rafael Cristi Lopes. Ele também é um grande admirador da obra de Ravi Zacharias, da pessoa dele, e destacou justamente essa faceta do grande Ravi, que é a sua inteligência sensível, capaz de perceber Deus nos pequenos detalhes da vida. Eu tenho, inclusive, em meu escritório, um livro do Ravi Zacharias com o título de O Grande Tecelão. Nessa obra ele destaca realmente esse amor que ele tinha para com Deus, o Deus que ele encontrou num leito de hospital e o Deus que ele defendeu por todos os anos de sua vida. Ravi faleceu essa semana, vitimado pelo câncer. Antes de voltar a falar de Zacharias, eu quero mostrar aqui alguns livros que pertencem à minha biblioteca e que são de outros autores fantásticos. Quem sabe em algum momento eu possa destacar um por um, comentar alguns desses livros também. E eu começo aqui pelo grande Gilbert Chesterton, o livro Ortodoxia, que teve uma influência muito forte, muito grande em minha vida. É um livro tremendamente inteligente, cada parágrafo é um deleite. Eu quero comentar em algum momento, em algum vídeo futuro aí, um pouco mais sobre essa obra aqui de Chesterton, um jornalista lá do século XIX que tinha uma sabedoria tremenda, uma capacidade incrível de escrever e de colocar seus pensamentos ali no papel. Outra obra do Chesterton é esta aqui, O Homem Eterno, também é um marco na literatura apologética, um livro fantástico, tanto que essas obras influenciaram. Chesterton também foi ateu, né? E depois aceitou a fé cristã. E essas obras dele influenciaram grandemente outro famoso ex-ateu, tremendamente inteligente, um grande intelectual, que foi professor em Oxford, inclusive, que foi o C.S. Lewis, né? Aqui está uma das obras mais incríveis dele, Cristianismo Puro e Simples. Recomendo a leitura desse livro. Foram programas de rádio, na verdade, gravados durante a Segunda Guerra Mundial para trazer alguma esperança às pessoas, e depois esses programas foram reunidos nessa obra aqui, Cristianismo Puro e Simples. Tenho também aqui, só para a título de exemplo, né, o livro O Problema do Sofrimento, em que Lewis trabalha com esse assunto tão delicado, né, que às vezes coloca em xeque na mente de algumas pessoas a própria existência ou o amor de Deus. Por que sofremos? Né? Uma obra muito boa, muito interessante. Quero mostrar aqui um outro livro de um outro autor
nessa área de apologética, o livro Em Guarda, de William Lane Craig. Esse autor aqui é outro acadêmico, ele é doutor em filosofia, doutor em teologia também, e tem defendido assim os pilares do cristianismo, especialmente a questão da ressurreição de Cristo, na qual ele se especializou, com argumentos racionais muito interessantes. Tá certo que muitos desses autores apologetas aqui não são exatamente criacionistas, talvez não creiam na semana literal da criação em 6 dias, não é verdade? Eles talvez possam ser qualificados, né, classificados como evolucionistas teístas. Mas é aquela coisa, né? Analise e retenha o que é bom nessa obra deles, e na questão da fundamentação, da defesa da historicidade da Bíblia, da ressurreição de Cristo, da existência de Deus especialmente, né? Eles trabalham muito com argumento cosmológico, argumento teleológico. Nesse ponto aí, eles são realmente muito bons. Outro livro aqui de William Craig, muito interessante, Apologética para Questões Difíceis da Vida. Toca em pontos assim bem delicados esse livro aqui, e mostra como a apologética pode realmente pode estar realmente ligada a aspectos da nossa vida comezinha, né, da nossa vida comum, do dia a dia, questões talvez para as quais as pessoas nem sempre tenham respostas, ou sobre as quais nem sempre pensam, né, mas como a Bíblia pode oferecer respostas para essas questões. Faço uma outra ressalva, né? Alguns desses apologetas, infelizmente, acabam defendendo ideias como o inferno. Tem um livro muito bom também, que eu não tenho agora aqui, está na minha biblioteca, na estante, que é o Não Tenho Fé Suficiente para Ser Ateu. Livro muito bom, mas ali eles falam um pouquinho sobre a questão do domingo, né? Como um dia de guarda, e obviamente que nós não concordamos com isso. É o sábado, verdadeiro dia bíblico de guarda, e a defesa do inferno eterno, como alguns apologetas evangélicos acabam fazendo, né? Mas tirando uma outra coisa assim, repito, a obra desses autores é muito interessante. Alvin Plantinga, esse livro aqui é muito bom. Deus, o conhecimento de Deus, né? Alvin Plantinga e Michael Tooley. Plantinga é filósofo, pensador profundo, e suas obras também são muito importantes nessa questão aí da apologética, para oferecer razões, né, argumentos racionais para a fé cristã. Outro autor muito bom, que também é um evolucionista teísta, né, mas, repito, naquilo que ele fala sobre a existência de Deus e argumentos racionais para a fé, é o Alistair McGrath. O Deus de Dawkins, por exemplo, é um dos livros dele, tem muitos livros, era ateu também e acabou se convertendo ao cristianismo, e hoje tem dado uma grande contribuição escrevendo comentários bíblicos e obras apologéticas como essa aqui, por exemplo, e outras mais, né? Alistair McGrath. E outro que eu admiro demais, John Lennox. O Lennox é docente de matemática da Universidade de Oxford, ocupa as cátedras de matemática e filosofia da ciência, e é conselheiro pastoral no Green Templeton College, também na Universidade de Oxford. Esse livro aqui é muito bom. Por que a ciência não consegue enterrar Deus? Se é como já dizia lá Nietzsche, Deus está morto, por que que Deus não foi enterrado ainda? Por que que Deus permanece na nossa cultura, na nossa mente, na vida das pessoas? Por que as pessoas ainda sentem essa carência, esse vazio que as leva a buscar um sentido para a vida, que as leva a buscar Deus? E quando eu falo em sentido para a vida, me lembro de um outro autor muito bom, inclusive já li alguns livros dele, a minha esposa acabou de ler um livro dele em busca de sentido, que é o Viktor Frankl. Em algum momento nós vamos gravar um vídeo também sobre as obras de Viktor Frankl. Eu li dele, entre outras, o livro A Presença Ignorada de Deus, muito bom, em que Frankl fala também dessa necessidade humana de buscar o transcendente. Em algum momento, repito, nós vamos gravar um vídeo sobre ele. Esse aqui, eu não li ainda, mas a minha esposa leu e falou que é fantástico, um livro muito bom. Procurei Alá, Encontrei Jesus, de Nabel Qureshi, um árabe muçulmano, ex-muçulmano, que conta aqui nesse livro a sua busca por Deus. E nessa busca, em contato com outros, com cristãos, né, no Ocidente, ele acabou encontrando Jesus e se apaixonando por Jesus. É uma obra apologética também. Ele apresenta aqui os argumentos racionais, bíblicos, que o convenceram de que Jesus é o Filho de Deus, é o Deus Criador, e aceitou Jesus como Salvador. Infelizmente, alguns anos atrás, Nabel faleceu, vitimado também por câncer. Uma perda lamentável demais, porque se demonstrou um grande autor, escritor, pensador, e foi influenciado pelo ministério de Ravi Zacharias. E de Ravi Zacharias eu quero mostrar aqui pelo menos duas obras. Esta aqui
Jesus, Entre Outros Deuses, minha esposa está lendo agora esse livro, uma defesa da singularidade da fé cristã. Então, Ravi Zacharias, com toda a sua autoridade, porque ele foi hindu, né, ele pertenceu a uma cultura hindu, ele foi ateu, né, um filósofo ateu, e aceitou Jesus como seu salvador e se tornou um grande pesquisador, como eu já disse, um grande defensor da fé cristã, sabendo exatamente o que está dizendo. Então, aqui ele mostra realmente como Jesus é singular entre todas as figuras religiosas da humanidade. Você não pode comparar Jesus a um Maomé, a um Buda, a qualquer outro líder religioso, porque Jesus está acima de tudo isso, é muito mais do que isso, né? E nesse livro, Ravi, ele mostra realmente essa singularidade de Jesus, o Jesus que ele conheceu e por quem ele se apaixonou. Vale muito a pena esse livro. E finalmente, entre muitos outros que eu poderia apresentar, porque Ravi foi um escritor prolífico, né? Está esse aqui, A Morte da Razão. Um livro pequeno, poucas páginas, uma resposta aos neo-ateus. Muito interessante, em poucas páginas, na verdade, 110 páginas, Ravi, ele desmonta os argumentos de autores como Richard Dawkins, Sam Harris e outros aí, Hitchens, que durante os anos 90 e 2000 foram muito ativos, né, escrevendo livros e fazendo palestras, tentando trazer de volta o ateísmo, o neo-ateísmo militante, né? Não tiveram sucesso porque a gente vê que o mundo hoje continua buscando Deus. A maioria esmagadora das pessoas é religiosa e quer encontrar um sentido para a sua vida. E nessa obra aqui, é muito boa, é uma pérola. Ravi Zacharias, ele refuta esses argumentos neo-ateus. Aqui na página 36, eu poderia ler muitas citações aqui para você, mas eu vou, para esse vídeo não ficar muito extenso, né? Eu quero ler aqui um parágrafo aqui dessa página 36, depois um trechinho da 38. Pelo menos Voltaire, Sartre e Nietzsche foram sinceros e coerentes na visão de mundo deles. Eles confessavam o ridículo da vida, a falta de sentido de tudo, num mundo ateísta. Os ateus de hoje, como Richard Dawkins e Sam Harris, todavia, estão tão cegos pela arrogância da mente deles que procuram apresentar essa visão da vida como algum tipo de libertação triunfal. E depois ele diz assim, que na página 38, a vida sem Deus é, em última análise, uma vida sem nenhum ponto de referência, de sentido, que não seja a que alguém lhe dá na hora. Uma vida sem sentido, uma vida sem ponto de referência. Eu louvo a Deus porque Ravi Zacharias terminou seus dias com esse ponto de referência muito claro em sua mente, porque Ravi Zacharias encontrou o sentido da vida dele quando encontrou Jesus naquele leito de hospital. Eu não sei qual é a sua situação nesse momento, não sei como você está vivendo, mas eu sei que existe um Deus que pode dar sentido à nossa vida e efetivamente dá. Eu sei que há um Deus que não pede de nós uma fé cega. Ele oferece evidências, ele nos apresenta argumentos racionais, não só para sua existência, como para a veracidade de sua palavra. Ele oferece argumentos na arqueologia, na ciência, as profecias bíblicas que se cumprem à risca e estamos vendo se cumprindo exatamente em nosso tempo. Tudo isso são evidências de um Deus que existe e de um Deus que promete mudar nossa vida para sempre. Ravi Zacharias passou por essa experiência, eu espero um dia encontrá-lo quando Jesus voltar na grande ressurreição e ter boas conversas com esse homem a quem eu sempre admirei. E continuarei admirando por meio de suas obras, seus livros, suas palestras. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo dois links para dois pequenos vídeos de Ravi, para você, caso não conhecesse ainda, tenha contato com algo que ele falou, com algumas de suas palavras, e possa então ter contato com a obra desse grande homem. Que Deus abençoe a sua vida, abençoe a sua busca pela verdade, e que você se satisfaça ao buscar e encontrar, porque a Bíblia diz que aquele que bate se abre, aquele que busca encontra. Busque a Jesus, busque um sentido para a sua vida, e eu tenho certeza que você não vai se decepcionar com essa busca. Um grande abraço.